Nem acredito que a gente está tão perto. Eu nunca duvidei disso. Claro. Outra parte da cifra linguística. Legal. Deixe-os em paz. Claramente não é sobre nós. Combinar de não falar mais, virar o templo. Já tá parecendo normal.
Rapazes, eu sei que prometi, mas caso isso não dê certo, lembrem, Tyr tinha bons motivos para criar os obstáculos. Ele deixou Jotunheim longe do alcance de Odin, mas o mundo não está em paz. Não, mas há esperança. Estamos trabalhando juntos agora, em unidade. É isso que a runa na porta daqui queria dizer. É o caminho de Tyr. Use as pernas, cara. Ele sabe. A resposta, vai ser um prazer ficar ao seu lado. E estamos vivos, já é uma vantagem. Ali, à esquerda. Acho que dá pra subir de volta a sala de viagem entre reinos. Uma subida? É, perto das estátuas.